Olá pessoal! Que bom que nós voltamos aqui para estudar um pouquinho mais sobre a Bíblia, a palavra de Deus. Por falar nisso, vamos revisar um pouquinho? Já estudamos que a Bíblia é a palavra de Deus, já vimos o grande conflito entre o bem e o mal, já vimos sobre o plano de salvação e o nosso último estudo foi sobre a obra do Espírito Santo. No estudo de hoje, nós vamos falar um pouquinho sobre a lei de Deus. E vamos ver qual é o propósito do estudo de hoje? Acompanhe comigo! propósito do estudo de hoje é: que a vontade de Deus é que o seu povo guarde sua lei. Será mesmo que a vontade de Deus é que o seu povo guarde sua lei? Como é que isso acontece? Que lei é essa de que a Bíblia está falando? Lembra que nós lemos isso, nós ouvimos isso no estudo bíblico passado, o que é que o Espírito Santo escreve em nossa vida? Está lá em Hebreus, capítulo 10, versículos 15 a 17. Ele escreve em nossa mente, em nosso coração, a sua lei. Agora, que lei é essa? Ora, a lei moral. Os dez mandamentos da lei de Deus. Conforme escritos lá em Êxodo, capítulo 20, versículos de 1 a 17. E eu convido você a ler comigo a, esses dez mandamentos. Os dez mandamentos são o seguinte. Primeiro, não terás outros deuses diante de mim. Segundo, não farás para ti imagem de escultura. Terceiro, não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Quarto, lembra-te do dia de sábado para o santificar. Quinto, honra teu pai e tua mãe. Sexto, não matarás. Sétimo, não adulterarás. Oito, não furtarás. Nove, não dirás falso testemunho. E dez, não cobiçarás. Deus quer por meio do Espírito Santo escrever a sua lei os dez mandamentos em nossa mente em nosso coração. Como é que se dá isso? Os dez mandamentos se resumem a amor a Deus e amor ao próximo foi o que Jesus Cristo falou. A primeira tábua, os quatro primeiros mandamentos dizem respeito à nossa relação para com Deus ao passo que a segunda tábua diz respeito à nossa relação amorosa para com o nosso próximo. Em Êxodo capítulo 20, Deus proclamou a lei, Deus falou a lei. Mas há outro momento na Bíblia onde Deus de fato agora escreve a lei com o seu próprio dedo. E eu queria que você abrisse a sua Bíblia ou acompanhasse comigo na tela esse trecho aqui, que certamente você vai ficar fascinado ao descobrir detalhes curiosos, mas sobretudo relevantes acerca da lei de Deus. Acompanhe comigo, isso está escrito em Êxodo capítulo 24. E subiram Moisés e Arão, Nadab e Abiu, e setenta dos anciãos de Israel. E viram o Deus de Israel. E debaixo de seus pés havia como que uma pavimentação de pedra de safira, que se parecia com o céu na sua claridade. Porém, não estendeu a sua mão sobre os escolhidos dos filhos de Israel, mas viram a Deus e comeram e beberam. Então disse o Senhor a Moisés: Agora, esse é o momento que Deus chama somente Moisés para o alto do monte. Sobe a mim ao monte e fica lá. E dar ei as tábuas de pedra e a lei e os mandamentos que tenho escrito para os ensinar. Vamos recapitular um pouquinho essa cena aqui. Isso está em Êxodo 24, versículos de 9 a 12. Moisés, Arão, Nadab e Abiú e os 70 anciãos de Israel estão, querendo, estão subindo o monte. De repente, eles veem como que uma pavimentação, como que um pavimento. E esse pavimento é de pedra de safira, parecia o céu na sua claridade. E chega um momento que somente Moisés é chamado a ficar lá em cima. E Deus dá a Moisés as tábuas, e como é que o trecho bíblico diz? Tábuas de pedra. O fascinante vem agora. A Bíblia no Antigo Testamento foi escrita no idioma hebraico. E no hebraico, as palavras que estão escritas ali não são exatamente tábuas de pedra, mas sim tábuas da pedra. Ora, que diferença isso faz? Faz. Faltou um artigo aí, um artigo definido, conforme vocês podem ver na imagem. No hebraico se lê da direita para a esquerda, então nós temos tábuas de a pedra. Mas a tradução ignorou o artigo a e ficou somente tábuas. De pedra, quando na verdade o correto seria tábuas da pedra. Se eu menciono o artigo definido A, é porque eu estou me referindo a algum item que já foi mencionado. Qual é a única pedra que foi mencionada naquele trecho de Êxodo 24, de 9 a 12? É a pedra de safira. Você está querendo dizer que as tábuas da lei foram escritas em pedras de safira? Exatamente. E não somente isso. As tábuas da lei. Representam a base do trono de Deus. Aquele povo, Moisés, Arão, Nadab, Abiú, setenta anciãos, eles estavam subindo e subindo o Monte Santo onde estava Deus. E da base daquele trono, Deus tira tábuas da pedra de Safira. Como você pode ver na imagem aí, as tábuas da lei foram feitas de pedra de Safira, extraídas da base do trono de Deus. Isso é muito relevante. Em Números capítulo 15, nós vemos que azul lembra os mandamentos. Ora, por que será que azul lembra os mandamentos? Veja bem: Fala aos filhos de Israel e diz-lhes que nas bordas das suas vestes façam franjas pelas suas gerações e nas franjas das bordas ponham um cordão de azul. E as franjas vos serão para que, vendo-as, vos lembreis de todos os mandamentos do Senhor e os comprais. Números 15, 38 e 39. Por que cargas d'água, o azul faria com que alguém se lembrasse dos mandamentos? Ora, porque os mandamentos foram feitos em pedra de safira, pedra azul. O que deveria ser feito com esses dez mandamentos? A Bíblia diz, êxodo capítulo 25, versículo 16. Depois porás na arca o testemunho que eu te darei. E deu a Moisés, quando acabou de falar com ele no Monte Sinai, as duas tábuas do testemunho, tábuas de pedra, escritas pelo dedo de Deus. Veja que Êxodo 25 diz que na arca era para estar o testemunho. E em Êxodo capítulo 31, diz o que é esse testemunho. O testemunho são as duas tábuas de pedra. Então, dentro da arca, que representa o trono de Deus, porque ali, entre esses dois anjos, conforme de Salmo 80, versículo 1, tu que te assenta entre os querubins resplandece. Ali era o assento, era o trono de Deus. O Shekinah, a glória de Deus. Deus se assenta entre os dois anjos. E se Deus se assenta ali, o que é a base do trono de Deus? As tábuas dos Dez Mandamentos, em pedra azul de safira. Por que, que isso é tão relevante? Ora, porque isso representa o trono de Deus, a base do trono de Deus, no Antigo Testamento. A arca no templo terrestre representava a base do trono de Deus no Antigo Testamento. E João, lá em Apocalipse, no final da Bíblia, vê a arca de Deus no templo do céu. A pergunta que eu faço para você agora, meu amigo, minha amiga, é a seguinte: No Antigo Testamento, nós tínhamos o santuário, o templo terrestre que Moisés construiu com base no modelo que ele recebeu de Deus. No novo e dentro desse santuário nós temos a Arca da Aliança que era o trono de Deus e dentro da Arca da Aliança nós temos a base do trono de Deus, a Lei. No Novo Testamento quem é o templo de Deus? Vamos ver isso na Bíblia. No Novo Testamento o templo de Deus Diz lá, em 1 Coríntios, capítulo 3, versículos, versículo 16. Não sabeis vós que sois o templo de Deus? Quem é o templo de Deus hoje? Nós somos o templo de Deus. E adivinha o que Deus quer colocar como base de seu trono. Deus diz Apocalipse 3:20, está à porta e bate, ele quer entrar, ele quer reinar em nosso coração. E adivinha o que ele quer colocar como base do seu trono em nosso coração? O que é que ele quer colocar como base de seu templo em nós? Porei as minhas leis em seus corações e as escreverei em seus entendimentos. Deus quer ainda Colocar a sua lei como base do seu trono. O trono de Deus já não é mais o santuário no deserto. O trono de Deus não é mais a arca da aliança, por assim dizer. Deus quer reinar hoje em dia em nosso coração. Mas a base do trono dele ainda continua sendo a mesma. A vontade de Deus no céu. É a vontade de Deus aqui na terra. E o que, que Satanás quer? Sabe o que Satanás quer? Isaías capítulo 14. Nós lemos esse versículo quando estávamos estudando sobre o grande conflito. Isaías capítulo 14 diz: E tu dizias no teu coração: Eu subirei ao céu, acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono, e no monte da congregação me assentarei aos lados do norte. O que Satanás quer? É ter o trono dele, é se assentar no seu próprio trono. Ou seja, ele quer destronar Deus. E para destronar Deus, ele precisa tirar a base do trono de Deus. Ele precisa tirar a lei de lá. Mas no final desse grande conflito, nós sabemos, a Bíblia diz, que haverá um povo fiel a Deus. Apocalipse 14, 12 diz: Aqui está a paciência dos santos. E explica quem são os santos. Aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé de Jesus. Apocalipse 14, 12. Deus quer reinar em nosso coração. E para reinar em nosso coração, Ele quer nos ensinar a guardar a Sua lei. Muita gente diz por aí que Jesus Cristo já aboliu a lei, que não temos mais necessidade de guardá-la eu queria que você acompanhasse comigo alguns trechos da Bíblia que falam da relação de Jesus Cristo com a lei. Jesus disse em Mateus capítulo 5, Não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas, não vim rogar, mas cumprir. Porque em verdade vos digo que até o céu e a terra passem, nem o jota ou um tio jamais passará da lei sem que tudo seja cumprido. E acrescenta, qualquer pois que violar um destes mandamentos por menor que seja e assim ensinar aos homens será chamado menor no reino dos céus aquele porém que os cumprir e ensinar será chamado grande no reino dos céus Meu irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga o que é que você quer ouvir do reino dos céus que você é alguém menor inferior ou que você é alguém grandioso porque você guarda e ensina. Os mandamentos de Deus. Jesus não veio abrogar, Jesus veio cumprir, Jesus veio nos ensinar que nós também podemos cumprir. Jesus não se relaciona com a lei destruindo-a, mas exaltando-a. Ele chegou ao ponto de dizer: Ouviste o que foi dito aos antigos? Não adulterarás. Eu, porém, vos digo. E ele acrescenta: Se a alguém olhar com cobiça no seu coração para outra mulher, já adulterou. Ouviste o que foi dito aos antigos não matarás, mas se alguém tiver raiva no seu coração de seu irmão já matou. Jesus veio nos ensinar a guardar os mandamentos. Conclusão do nosso estudo: se nós cremos na palavra, se nós aceitamos a Cristo, nós recebemos o Espírito Santo de Deus, o penhor da salvação, e esse Espírito Santo começa a escrever a lei de Deus em nossa mente e em nosso coração. Você deseja aceitar a obra do Espírito Santo na sua vida? Você deseja que a lei de Deus, que é a base do trono de Deus, que seja feita a vontade de Deus, assim no céu como na terra? Se você deseja, eu convido você a orar a Deus neste momento. Querido Pai que está nos céus, muito obrigado, Senhor. Estamos encerrando um ciclo desses cinco primeiros estudos acerca da série A Luz do Amor de Deus. Nos ajuda, Senhor, agora que demos esses primeiros passos de aceitar a tua palavra, de entender o grande conflito entre o bem e o mal e nos decidirmos de que lado nós queremos estar, de aceitar a salvação oferecida por Jesus Cristo, teu Filho amado. De receber o Espírito Santo como consequência de assentar a Cristo, e que o Espírito Santo nos vá conformando, nos vá transformando como os filhos teus. Ajuda, Senhor, a que o Espírito Santo escreva a tua lei em nosso coração, em nossa mente, que ela seja a base do teu trono neste templo que somos nós, Senhor. Perdoa-nos os pecados e nos vá conduzindo passo a passo à vida eterna. Em nome de Jesus oramos. Amém. <music> Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.